Salve, salve, amantes da simulação. Sou o Marcos Drummond e estamos aqui no mapa MTS com VW Titan da Modishop. Vamos carregar uma carga. Vamos carregar uma carga. Vamos transportar uma carga hoje que só ela vai me dar 1 milhão, né? 1 milhão de dólares mexicanos. A nossa dívida, ela está em 6,5. Nós já vamos para os quase. Vai ter que pagar um pouquinho de empréstimo durante esses dias. A nossa dívida vai estar quase zerada. Então, na próxima viagem, eu creio que a gente já encerra. Essa viagem aqui é longa para Dedéu. Como vocês podem ter visto, né? Aí no contador Truque está marcando aí 1 hora e 51 minutos, 1.000 quilômetros cravadinho. Recalculando a rota. Calculando uma nova rota. Só caminhão, cara. Aí arrumou uma carga valiosa e tá pagando mais de 1.000 dólares mexicanos por quilômetro. Acender a luzinha pra vocês me ver, ver meus braços. E a gente está com o VW Titan da Modishop, né? Que é o caminhão da série Carga Pesada, do Pedro e do Bino. E o MTS, como eu disse, é um mapa Prepare-se mexicano para virar à esquerda. no Euro Truck, né? Vire à esquerda. Um mapa super legal. Tá cada vez ficando cada vez melhor. Marcos, eu tenho a sensação que tem muito espaço para trabalhar. Pois é, ele tem muito potencial. Aos pouquinhos aí eles têm mexido. Prepare-se para virar à direita. Vire à direita.
Mantenha-se à esquerda. Tá de noite, né? Porque a gente descansou e acordou agora de madrugada. O mapa MTS, pessoal, como eu tava falando, é um Mantenha-se à mapa esquerda. onde a escala real dos mapas dos jogos originais, né? Ela é 1 km está para 19, né? Distraído aqui. 1 km está para 19, né? Esse aqui não. 1 km está para 10. Ou seja, para esse aqui rodar os mesmos 20 km da vida real, 19 que seja, ele precisa fazer 2 km, enquanto no Euro Truck normal, só um já basta. Então ele é quase que o dobro do tamanho, né? Não de tamanho de mapa, mas a escala dele, né, é o dobro do tamanho. Opa. Que hoje vai durar uns 40 minutos.
4:30 da manhã,
Uga, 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 uga. Thank you.
vamos nós pegar tráfego de novo. Aceita uma balinha?
Faltando 5 horas e 40, 740 km pela frente ainda. Chuva no telhado, vento no portão, eu aqui, essa solidão. 8:08 da manhã. Bom dia, bom dia, bom dia. Bom dia para quem tem fé, bom dia para quem não tem. Bom dia para quem não está e bom dia para quem está enfermo. Bom dia para quem tem dor de cabeça.
Eu vou mostrar pra você como se dança, vai. Mantenha-se à esquerda. Bom, 4 horas para chegar. Tudo preparado. Podemos partir. Mira tu anúncio aquí, ahí, ahí. Juntos los conseguiremos. Realismo a extremo. Por todos los revolucionarios.
Mantenha-se à esquerda. Vou botar uma musiquinha. Dá pra me manter acordado. Tá difícil, viu? Não é um caso do jogo, é claro, mas... Pressão, boa. Boa viagem!
pouco. Eita, nós, hein? Que cagada. Isso aí se chama motorista cansado na vida real. Cara, os remédios é foda, bicho. Nossa senhora, desculpa, viu, povo. Ainda bem que tinha como ir e voltar. Praça de pedágio.
Imagina se uma carga daquela ali solta na gente, hein? Mazatlán, Córdoba. Desculpa.
Olhei pro lado aqui, tomei um susto. Eu já ia bater. Passei esse cara aí.
Caramba, o lugar não chega, não? Ali, alô. Um buraqueiro aí. É, estamos chegando ali na praça de pedágio. E por ali nós vamos ficar, né, com o nosso vídeo de hoje. Caramba, 1h16, cara. Siga em frente. Dirigindo, hein, boneco?
Pronto, chegamos. Ai, barquinho bêbado. O que é essa aí? Ah, vamos dormir aqui. Então é isso, povo. Falta agora há um pouquinho de tempo só e a gente se vê no próximo vídeo, tá bom? Valeu, um abraço. Falou!